principalmente através do YouTube, né, pra gente gravar, pra eu fazer alguns vídeos, né, sobre o que vocês podem estar fazendo em casa para não perder também o nosso conteúdo de educação física. Primeiro, esse mês de fevereiro, ele vai ser um mês temático de recreativo, atividades de alongamento, aquecimento, para a gente relembrar algumas atividades que a gente já fez, né, para quem já foi nosso aluno, e também para a gente conhecer algumas das atividades que também está conhecendo o grupo. A primeira atividade a gente vai fazer só um alongamento simples, tá? Eu queria frisar bem para esse primeiro mês de fevereiro a diferença enorme que a gente tem entre o alongamento e o aquecimento. O alongamento seria mais ou menos você alongar o seu corpo, fazer como se você estivesse esticando o seu corpo, para que na hora da nossa atividade você consiga ter uma mobilidade um pouco maior de fazer as coisas. E já o nosso aquecimento, vou dar um exemplo aqui, seria o nosso polichinelo. O polichinelo seria um ótimo aquecimento, porque ele vai aquecer o seu corpo por inteiro, né? Realmente aquecer, como se você botasse uma panelinha de água lá no fogão e aquecesse, para que o seu corpo ele começasse a ficar ativo. Então essa é a importância do aquecimento. Então nós vamos aquecer para ativar o nosso corpo, alongar para deixar o nosso corpo com um pouco mais de mobilidade, e após isso você pode realizar a sua prática até mesmo durante o seu dia. Então fica aí a dica para você tentar fazer isso todos os dias quando você acordar, e também todos os dias antes de qualquer atividade física. Primeiro alongamento, nós vamos lá embaixo, juntar as nossas mãozinhas e tentar alcançar lá no chão. Você vai fazer isso por 10 segundos. Fez 10 segundos, eu não vou fazer 10 porque senão o vídeo vai ficar muito longo, né? Depois de 10 segundos, você vai 10 segundos na perna direita. Depois você vai 10 segundos na perna esquerda. Lembrando, sempre com as duas mãos tentando chegar lá no pé. Prof, não chego. Pode ser na canela, pode ser meia altura, que com o passar das repetições, com o passar do tempo, você vai ver que você vai melhorar. Depois, mão na cintura, você vai levar sua cintura para frente, 10 segundos, 10 segundos para trás, lembrando que o pé não sai do lugar, 10 segundos para o lado. Detalhe, ó, dobra um dos joelhos, deixa um esticado, dobra para o outro lado 10 segundos também. Tudo que a gente fizer aqui vai ser 10 segundos, fechou? Então o título do vídeo vai ser atividade de 10 segundos. Você vai aqui, 10 segundos. E agora nós vamos começar o nosso aquecimento propriamente dito. Isso aqui foi só uma ativação leve. Então, ó, isso aqui, ó, que você vai levar o joelhinho para cima, pode ser até assim, ó, vai ser o nosso skip. 10 segundos de skip. Depois você vai botar a mão na cintura, ó, 10 segundos. Abrir e fechar. E agora vem o desafio. Esse eu quero ver. Você vai botar um pé para frente e um para trás. E aí você vai trocar. Frente, trás, frente, trás, frente, trás. Várias vezes. Lembrando sempre dos 10 segundos. Prof, não cansei. Tô zero. Tô assim igual você no vídeo. Posso fazer mais uma vez? Pode. Fica à vontade. Beleza? Depois, lembrando, você vai fazer um, dois passinhos, um, dois passinhos. Um, dois passinhos, um, dois passinhos. Tudo isso para a gente aquecer. E no final, para a nossa atividade, vou pegar o nosso material. Voltei. Tenho aqui na minha mão três cones de cores diferentes. Prof, não tenho cone em casa, né? Sou aluno. Material da escola é diferente. Aí não tem problema, você pode usar um pote. O que você vai fazer? Coloca no chão. Prof, pode ser mais de três? Pode, pode. Se desafie. Quando eu falar valendo, você vai colocar o pote numa distância que você acha beleza, pode ser 5 metros, 10 metros, tudo depende do tamanho que você tem na sua casa, pode ser só o corredor. Você vai fazer o quê? Aqui é a linha de chegada, lá é a linha que você vai pegar os objetos. Então você vai correndo, pega um objeto, vai correndo, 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 devolve lá na linha de chegada. E você vai pegando, pegando, pegando até pegar todos os objetos. Fechou? Galera, essa foi a aula da nossa semana. Espero que vocês gostem. Novamente, vou me apresentar. Sou o Prof. Pedro, para quem não me conhece. Então, fiquem à vontade para tirar suas dúvidas.
A gente está sempre à disposição de vocês, tá? E semana que vem vai ter vídeo novo de educação física. E constantemente, para a galera que está em casa, eu vou estar mandando alguns vídeos, claro que com atividades um pouco mais fáceis de fazer, mas para que a gente não deixe o movimento e o se movimentar de lado, beleza? Então, fica a dica aí para você buscar sempre se movimentar e estar ativo. Valeu?